Bom dia, crianças, tudo bem? Vamos continuar então nossa aula de português. E conforme eu falei ontem, né, nós começamos aprendendo sobre substantivo. Agora eu vou começar a explicar para vocês um pouquinho de substantivo comum e substantivo próprio. Então, eu quero que vocês abram o livro de vocês aí. Na página 181. Aí na página 181 tem alguns exercícios para nós fazermos e eu já vou explicando para vocês. Nós vamos fazendo juntos e eu vou explicando para vocês, tá? Então, fala assim o exercício número 6. Leia os nomes das figuras a seguir e organize-as na categoria correta de acordo com a tabela. Tem aí, gente, a categoria dos animais, das frutas e das pessoas. E aí nós temos várias figuras. Nós temos abacate, carro, cachorro, gato, mulher, menino, banana e maçã. Então vamos formar, primeiro de tudo, o grupo dos animais. Abacate é animal. Carro é animal. Cachorro é animal. Sim. Gato é animal? Sim. Mulher é animal? Não. Menino é animal? Não. Banana é animal? Não. Maçã é animal? Também não. Agora vamos para o grupo das frutas. Abacate é fruta? Sim. Coloquem abacate aí. Carro é fruta? Não. Mulher é fruta? Não. Menino é fruta? Não. Banana é fruta? Coloquem a banana aí, sim. Maçã é fruta? Sim, tá? E pessoas? Carro é pessoa? Não. Mulher é pessoa? Sim. Menina é pessoa? Sim. Então, vocês conseguem observar aí que nós conseguimos agrupar essas figuras aí de acordo com as características delas, né? Animais, frutas e pessoas. Continuando, então, na página 182, fala assim: observe os dois grupos de substantivos a seguir: cidade, país, menino. E o grupo verde: Fortaleza, Brasil e Luiz. Qual é a diferença entre esses dois grupos de substantivos? Conforme nós vimos o vídeo, quando nós temos cidade de forma geral, qualquer cidade é um substantivo comum, tá? Qualquer cidade, posso falar de qualquer cidade do mundo, né? Agora, quando eu falo sobre a cidade Fortaleza, aí eu estou falando em uma cidade específica, né? Uma cidade, o um nome próprio de uma cidade que é Fortaleza. A mesma coisa quando eu falo um país, pode ser qualquer país, né? Argentina, Paraguai, Uruguai, Brasil, qualquer país, tá? A partir do momento que eu dou um nome para esse país, um nome próprio para esse país, por exemplo, Brasil, ele torna-se um substantivo próprio, tá? Brasil só tem um, tá? Menino, eu posso falar de qualquer menino, o menino da esquina, o menino vizinho, o menino da escola, é um substantivo comum. Certo? Mas quando eu falo Luiz, eu estou dando um nome, é um nome próprio de uma pessoa, de um menino, o Luiz, tá bom? Então aqui nós conseguimos ver claramente a diferença entre o substantivo comum, tá? E o substantivo próprio. Lembrando-se que substantivo próprio nós sempre iniciamos com letra maiúscula, tá bom? Então,
Então, qual é a diferença entre esses dois grupos de substantivos? Alguns são substantivos comum, por exemplo, cidade, país e menino, e outros são substantivos próprios, por exemplo, Fortaleza, Brasil e Luiz, tá? Regras da língua. Um substantivo comum dá nome a todos os seres de uma mesma espécie. Por exemplo, avô, herói, cidade. E um substantivo próprio dá nome a um ser específico. Por exemplo, José, Batman, Recife. Podem observar, crianças, quando eu falo avô, pode ser qualquer avô. O meu avô, o seu avô, o avô do João, né? Mas quando eu falo José, o avô José, eu estou referindo-me ao meu avô, José, né? Herói. Herói pode ser qualquer um, né? Homem-Aranha, Hulk, né? Mas quando eu falo Batman, eu estou sendo específica ao super-herói Batman. A mesma coisa quando eu falo cidade. Posso falar Mirassol, São José do Rio Preto, Catanduva, Campinas, São Paulo. Mas quando eu falo Recife, eu estou sendo específica à cidade de Recife, tá? Lembrando-se que sempre que for um substantivo próprio, vai começar com letra maiúscula, tá bom? O exercício número 8 pede assim: classifique as palavras a seguir em P, para substantivo próprio, ou C, para substantivo comum. Letra A. Tereza. Tereza é o nome de uma pessoa. Mas é qualquer pessoa? Não, ela tem um nome próprio. Então, é um substantivo próprio, tá bom? Galinheiro. É o nome de alguma coisa, de algum lugar? Ou é qualquer galinheiro comum? É comum. Escola. Várias escolas. Comum. Armário. Vários armários. Comum. Felipe. Eu falei o nome próprio de uma pessoa. Então, próprio. Carla. Falei o nome próprio de uma pessoa também. Pernambuco, também substantivo próprio. Jornal, substantivo comum. Caxambu, nome de uma cidade, substantivo próprio. Fazenda, qualquer fazenda, substantivo comum, tá? Na página 183, está pedindo assim: indique 5 substantivos comuns para cada um dos grupos a seguir. Aqui, gente, seria para fazer uma resposta pessoal, mas eu vou dar uma ajudinha para vocês, tá bom? Objetos: mesa, lápis, carro, vassoura, celular. Frutas: banana, maçã, caqui, melão, laranja. Animais: cachorro, cavalo, leão, gato, coruja, tá bom? O exercício número 10. Leia a frase a seguir. Ganhei uma rosa. Letra A. Se a frase se referisse a mais de uma rosa, como ficaria essa frase? Ganhei as rosas, tá bom? Ganhei rosas. Letra B. Que letra foi acrescentada na palavra rosa para indicar mais de uma? Vi uma rosa. É um substantivo comum, singular. Um significa singular. E mais do que um, né? Dois ou mais significa plural, tá? O que foi acrescentado aí na palavrinha rosa?
foi acrescentada a letra S. O que que significa? Que essa palavra está no plural. Então, crianças, nós aprendemos o substantivo comum, que é aquele que nomeia as coisas, objetos, lugares, né? Substantivo próprio, que é aquele que especifica sobre aquilo que estamos falando. E agora vamos começar a aprender sobre singular, que é quando é um só, e plural, que é quando são dois ou mais, tá? Um beijo, até a próxima aula.